é Rubens. Hoje eu vou mostrar para você aqui uma performance, uma experiência de mentalismo. Alguém já leu a sua mente alguma vez na vida? Não. Alguém já leu o seu futuro alguma vez? Não. Alguém já leu a sua mão alguma vez? Tentaram. Já tentaram fazer mapa astral com você? Já fizeram. Funcionou? Não, porque isso é mentira. Mas o que a gente vai fazer aqui hoje é verdade, porque a mágica, diferente dessas pseudociências da vida aí que o pessoal inventa, a mágica a gente tem que comprovar que ela aconteceu, porque tá aqui, tá documentado, vocês vão poder ver e no final ver que realmente funciona. Olha lá, e os caras, quanto tempo faz que tem? Tô tentando gravar faz uns 18 meses. Ela tem camisinha, tem anticoncepcional, nasce. E continua nascendo. Sabe o que eu não entendo? Porque como é que é feliz? Como é que consegue ser feliz? Olha a vida como é que é. Os caras dando risada. E tão rindo, né? Dando risada. Sendo que era pra estar em casa chorando ouvindo Billie Eilish. Mas não, tá aí brincando, rindo, sendo feliz. Tá errado. Tanto terreno pra carpir. É, tá aí. Mas vamos lá. Zé Rubens, eu quero fazer uma previsão aqui, mas antes disso, eu preciso que você embaralhe muito bem as cartas pra mim. Muito bem. Embaralha bem. Vocês sabem embaralhar, turminha da mágica? Enquanto isso, Zé Rubens, eu vou escrever uma previsão aqui nesse papel, em branco, tá? Eu vou escrever uma previsão. Vou dobrar. E vou colocar dentro da caixinha, certo? Uhum. Pega o baralho, começa a colocar as cartas de cima aqui na mesa. Vai colocando uma por uma de cima do baralho. Com a frente do baralho. Pra baixo. Assim. Isso, vai colocando. Não, uma em cima da outra mesmo. Não, tudo em cima. Quando for escolher o espectador, escolhe alguém que não tenha problema cognitivo, tá? Ajuda bastante. É que meus pais são primos! Vamos lá. Vai colocando e a hora que você quiser, você para. Parou? Zé Rubens, você quer tirar uma carta? Quer colocar mais cartas aí? Quer pegar a carta do meio e colocar? Quer embaralhar? Quer fazer um furdúncio? Colocar ali em cima? Pode. Quantas você quiser. Pronto. Satisfeito? Sim. Quer por mais? Tirar? Para você tá bom? Não. Zé Rubens, seguinte. Lembra que eu coloquei caixinha vazia, peguei um papel, escrevi uma carta, dobrei e coloquei dentro da caixinha. Não quero tocar nela, você pode pegar a caixinha. Pega a previsão que estava aí dentro que eu tinha colocado. Mostra lá para a câmera. Mostra que não tem nada além da previsão. Tudo na mão dele, tá? Pode mostrar nessa aqui que está mais perto. Pode pegar a previsão. E pela primeira vez aqui, a previsão vai ser revelada antes da tua escolha, tá? Beleza? Pode olhar. O que está escrito aí? 10 de copas. 10 de copas. Mostra lá. Zé Rubens, antes de você pegar essa carta, você embaralhou. Eu nem encostei no baralho. Você embaralhou. Você colocou as cartas na mesa quantas você quis. Aí eu falei, quer pôr mais? Quer tirar? Eu quero pôr do meio. Você colocou do meio. Ele quer por mais, quer tirar? Não, é aqui mesmo. Você podia ter parado nessa, em qualquer uma dessas cartas. Deixa só eu separar aqui. Ou você podia ter parado em qualquer uma dessas cartas, todas diferentes. Vê em qual você parou. Ah, mano, exatamente. Não. 10 de copas. Não. Ah, vai se fuder, isso aí não pode. Não é certo. Mano, vão aprender, Zé Rubens? Lógico. Vão aprender, então. Mas isso é absurdo, cara. Pessoal, essa é considerada por muitos a mágica mais fácil do mundo. Zé Rubens, você sabe por que essa é a mágica mais fácil do mundo, Zé Rubens? Por quê? Porque o mágico não precisa fazer praticamente nada. Lembrando que você pode fazer essa mágica com caixinha de baralho. Você pode fazer com o seu celular, tá? Que não está gravando, não tem como pegar. Ou você pode fazer com um bloquinho de notas. Desde que esses objetos sejam maiores que a carta do baralho, você já vai entender o porquê. Antes de começar a mágica, eu escolhi uma carta, 10 de copas, que é a carta que eu queria que você escolhesse. E eu tirei ela do baralho. O resto do baralho foi lá para dentro da caixinha normalmente. Mas Felipe, e esse 10 de copas? Onde que estava o tempo todo? Ele estava aqui, Zé Rubens, embaixo da caixinha do baralho, aqui no cantinho da mesa. Antes de começar a mágica, ou enquanto você embaralhava, eu pego um papel em branco. Eu posso também tirar uma foto com o celular.
e deixar na minha galeria, ou eu posso escrever num bloquinho de notas, tá? Pego e escrevo no papel sem a pessoa ver, 10 de copas, tá? Dobro. É bom você fazer isso enquanto a pessoa está embaralhando, tá? Porque aí você consegue já colocar dentro da caixinha. É por isso que então, isso aqui você deixa para a segunda parte. Você vai pegar a caixinha dessa forma aqui. É sempre bom deixá-la no cantinho da mesa, porque se ela está aqui e você quer pegar junto com a carta, fica difícil. Pode dar um flashzinho aqui a pessoa ver. Então, você deixa aqui no cantinho da mesa. Pode ser aqui também. Pode ser aqui. Mas sempre escondendo a carta embaixo. Para a hora que você pegar, você ter como pegar aqui, ó, as duas juntas, sem ninguém ver. Peguei, abri a caixinha, deixei o baralho cair, tirei, te entreguei, pode embaralhar. A carta da pessoa que eu quero forçar ainda está aqui. E aí, nesse momento que eu pego e escrevo 10 de copas num papelzinho, em algum lugar, e coloco aqui dentro da caixinha, tá? Fecho ela. Ou seja, tudo está acontecendo e o tonto está aqui. Isso aqui não muda nada, não muda nada. Isso é só para você achar que está tendo controle sobre alguma coisa, que foi tudo muito aleatório. E a caixinha está aqui no cantinho ainda, daquele mesmo jeito. Embaralhou? Pega o baralho e começa a colocar as cartas aqui na mesa, Zé Rubens. E aqui pouco importa, gente. Ele pode tirar a carta do meio, pode tirar a carta até do cu, se ele quiser. Coloca aí. Para que você quiser parar, você para. Beleza? Agora, a parte mais importante da mágica não tem nada a ver com o segredo, com o truque. Tem a ver com o feeling. Porque se eu dou muita importância para esse momento aqui, ó, vou colocar a caixinha aqui em cima, tá? Você começa a desconfiar. Mas por que que colocar a caixinha ali em cima? Mas você vem aqui, simplesmente deixa aqui e fala: Zé Rubens, eu não quero encostar mais ali. Pronto, já justifiquei o motivo de eu ter tirado a caixinha daqui e colocado aqui. Porque eu quero que ela fique perto de você. Você peidou? Não. Ó, acho que fui eu. A pessoa que peida na presença de outras pessoas é um ser humano livre. Então, e confiável. Ele não tem nada a esconder de você. Procura peidar. É. Na frente dos outros. É isso. Então, cara, como eu tava tudo aqui, eu não posso dar muita importância para isso. Então, da maneira mais natural possível, eu pego essa caixinha, coloco aqui e falo: Zé Rubens, eu quero que você abra a caixinha e pegue a previsão. A mágica tá feita. A hora que você pegar a caixinha, o truque já vai estar feito. Inferno! Enfim, soltou a carta aqui. Vai abrir você vai pegar, vai abrir a previsão, vai estar lá o 10 de copas. E aí você já não precisa mais encostar em nada. Você mesmo manda a pessoa virar e tá lá a carta dela. E Zé Rubens, se a pessoa quiser aprender mais mágica, se tornar um profissional, trabalhar com isso, ela tem que fazer o quê? Ela tem que se inscrever no canal do Felipe Barbieri, ela tem que consumir os cursos do Felipe Barbieri. Que estão onde? Loja de Mágica. Não, essa é a loja. O curso é mágicaprofissional.com.br. Tá tudo aqui na descrição. Repete comigo, mágicaprofissional.com.br. Caralho! É isso aí. Agora já tá bom já. Obrigado. Então é isso, molecada. Os cursos estão aqui na descrição. As redes sociais, minha e do Zé Rubens também tá aparecendo aqui na tela. Segue esse imbecil no Instagram que você vai dar bastante risada, meu coleguinha. Tem bastante estudo bíblico lá. É isso. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. E sejam felizes. É uma mágica, querendo ou não. Ser feliz em 2021 morando no Brasil é uma mágica. Felicidade. Cara, mas que coisa, como é que pode, hein? Olha isso, maluco.